prazer estar no Congresso UFBA 75 anos. Hoje foi a conferência sobre teoria polivagal e educação, um novo olhar para a segurança emocional nos ambientes de aprendizagem. Essa conferência será proferida por Léo Costa, nosso querido Leandro Santana Barreto Costa, do Instituto Alegria, e a apresentação de Suzana Braga de Souza, do Instituto de Ciências da Saúde da UFBA. Bem, eu sou Suzana Braga de Souza, eu sou bióloga formada pela UNB, tenho doutorado em Ciências Morfológicas pela UFRJ, com enfoque em neurociências e desenvolvimento do sistema nervoso. Sou professora de fisiologia da Universidade Federal da Bahia, do Departamento de Biorregulação, do Instituto de Ciências da Saúde da UFBA. Léo Costa, que é o Leandro Santana Barreto Costa, ele é comunicólogo, mestre em linguística aplicada pela Universidade Federal da Bahia, educador e facilitador sistêmico, com formação em educação sistêmica pelo Instituto PAD da Alemanha e constelações familiares, aprofundamento em trauma de choque e de desenvolvimento em cursos, seminários e workshops, com mestres internacionais como o Dr. Franz Ruppert, doutora Liana Neto, Aline Lapierre e Marina Delmar. Atua há quase 30 anos em sala de aula, orientação educacional e formação e desenvolvimento de pessoas. É diretor fundador do Instituto Alegria, através do qual promove cursos, palestras, vivências e atendimentos a grupos, instituições educacionais e empresas, utilizando a abordagem sistêmica. Vocês podem ver o Instituto Alegria no Instagram e no Facebook. Essa conferência de hoje, proferida por Léo Costa, e com a apresentação de Suzana Braga de Souza, vai falar sobre a segurança, que a segurança é a palavra-chave quando se trata do processo de ensino e aprendizagem. Sem segurança, ou seja, sob ameaça, o nosso sistema nervoso se volta para a resposta de defesa, priorizando a sobrevivência e não o crescimento e aprendizagem, e não o crescimento da saúde e bem-estar. Nesta breve fala, apoiada nos pilares da teoria polivagal desenvolvida pelo americano Stephen Porges, vamos compreender de que forma podemos, como educadores, promover uma educação em que nosso olhar se volta para os aspectos práticos da promoção da segurança nos espaços escolares. Então, hoje, no clima de pandemia, não é, com aulas online, é muito importante a gente ver todo esse conhecimento e experiência do Léo Costa. Léo Costa tem uma grande habilidade e didática para transferir os conhecimentos de neurociências e fisiologia para o corpo em geral, demonstrando sua aplicabilidade na prática educacional e terapêutica. Ele vai falar sobre teoria polivagal, que é uma nova teoria que está movimentando muito aí os nossos aspectos terapêuticos, inclusive com abordagens na educação. Aproveitem, e eu aproveito também agora para agradecer a Léo Costa por toda a sua disponibilidade de ofertar essa conferência e todo o seu conhecimento e experiência para o público do Congresso UFBA. Muito obrigado, Léo Costa, por toda a sua dedicação. Um grande abraço, congratulações e saudações universitárias. É uma grande alegria poder estar aqui, né, nesse congresso dessa instituição tão importante como a UFBA. Realmente é um orgulho e uma honra. Eu quero agradecer o convite à professora Suzana Braga, dizer que sinto muito feliz em poder estar aqui como professor, como educador, como terapeuta, trazendo um pouco da minha experiência, do meu conhecimento sobre a aplicação, né, da teoria polivagal dentro do contexto educacional. A minha estrada começa lá aos 18 anos de idade, ensinando inglês, e desde o ano 2000 tenho me dedicado à formação de professores. Então, meu trabalho com educação tem sido um trabalho de sala de aula e, principalmente, trabalho com professores, com observação e com a ajuda aí e o apoio a professores no seu desenvolvimento pessoal e profissional também, né? Com a educação sistêmica, que eu conheci em 2014, há 7 anos, eu compreendi a importância de termos professores que trabalham em si, né, o autoconhecimento, que buscam ter uma jornada pessoal de descoberta de si mesmo, para que elas possam apoiar, né, os seus alunos a partir de um lugar de segurança. Então, em 2019, eu tive a alegria de fazer um curso sobre trauma de desenvolvimento. Aliás, o trauma
É um tema que me interessa desde sempre, né? Desde que eu entrei na área do olhar sistêmico, das constelações familiares, como terapeuta. Estudar o trauma sempre foi algo assim que eu considerei essencial. E naquele momento eu não entendia que a essencialidade do estudo do trauma estava muito relacionado à segurança, né, que eu buscava ter nos meus atendimentos e no contato com as pessoas. Então, em 2019, apenas 2 anos atrás, fazendo esse curso de trauma de desenvolvimento, eu me deparei realmente com a teoria polivagal. Não era um curso sobre teoria polivagal, mas um curso cujo embasamento estava ali bastante presente essa teoria. E sou um autodidata, gosto muito de estudar e comecei a pesquisar sobre teoria polivagal, fiz outros cursos. Hoje, atualmente, estou no processo de uma formação em psicotraumatologia, e o meu TCC, né, de final de curso vai ser dedicado exatamente ao olhar da teoria, né, o olhar dessa perspectiva polivagal para a educação. Paralelo a isso, eu tenho o meu instituto, né, que é o Instituto Alegria, através do qual eu promovo palestras, cursos, seminários, e temos uma formação de professores na área da educação sistêmica. E dentro desse curso nós temos um módulo específico que trata sobre trauma, sobre ajuda, e agora, né, nesse último curso que tivemos, né, com a ampliação dos conteúdos, que é um curso muito dinâmico, eu incluí a teoria polivagal. Então, nessa próxima hora eu quero apresentar um pouco para vocês o que é a teoria polivagal, né, assim como uma pessoa como autodidata mesmo. Eu não sou neurocientista, não me coloco nesse lugar. Né? Mas então é uma apresentação que eu vou fazer baseado nas minhas leituras, na minha experiência e nas palestras de Dr. Porges, né, que é o criador dessa teoria. E espero que a gente tenha uma jornada aí nesses próximos minutos aí que seguem, em que possa ficar um pouco mais claro como é que a teoria polivagal e a educação elas se comunicam, e como é principalmente que a teoria polivagal pode dar o suporte a uma educação mais efetiva, mais segura e com melhores resultados. Quero também falar um pouco com vocês sobre resultados práticos, né, de depoimento de professores que conheceram a teoria polivagal, conheceram os conceitos que ela traz e como é que eles têm utilizado esses conceitos na sala de aula, com alguns exemplinhos práticos aí para que a gente compreenda como essa teoria tem o poder realmente de trazer transformações importantes no ambiente escolar, né? Então, eu quero começar aqui com um slide. Então, aqui a gente tem Dr. Porges, né? Para mim, a frase mais incrível dele e mais significativa, né, nesse trabalho aqui, é quando ele diz que sentir-se seguro é o tratamento, né? E que criar segurança é a tarefa. Demorou um tempo até eu compreender, e foi quando eu encontrei a teoria polivagal que eu entendi que a minha busca como terapeuta, como educador, ao estudar as questões do trauma e da traumatização e os efeitos disso na nossa vida prática, realmente era uma busca por uma palavra-chave que mudou tudo para mim, que é a palavra segurança. E a frase mais clássica de Stephen Porges é exatamente essa, né? De que a segurança é o próprio tratamento. Então, quando a gente fala no trabalho com educadores, estamos falando basicamente de ajudar os educadores a entenderem, né, um pouco dessa teoria polivagal o suficiente para que eles possam implementar mudanças na sala de aula, na rotina da sala de aula e na forma como eles se colocam diante dos alunos, de forma que eles possam trazer a segurança. E trazendo a segurança, a gente vai ver aqui mais adiante, né? Quando a gente olha para o nosso sistema nervoso, a gente vai compreender por que a segurança é tão importante, porque a segurança vai trazer a possibilidade da aprendizagem, né? Eu digo que sem segurança não é possível aprender, né? Porque aprender é um movimento interno de abertura para o novo, de curiosidade, de busca, de comunicação, de troca, de engajamento, né? Tudo isso. Todos esses aspectos que eu falo aqui são aspectos fundamentais quando a gente fala de aprendizagem, né? E a gente sabe que o nosso sistema nervoso, ele funciona ou
se vinculando e aprendendo ou se protegendo, né? Então, essa é a grande tarefa de todos nós, né, como educadores. E também nos nossos relacionamentos, a gente pode falar também no sentido dos pais com seus filhos, do professor com o aluno, dos nossos relacionamentos afetivos, é essa busca pela segurança, né? Isso aí é super importante. Então, o que a gente vê é que, bem, o trabalho de Stephen Porges, a teoria polivagal, trata exatamente da existência, né, de dois ramos desse sistema parasimpático, né? Que a gente sabe que originalmente, lá historicamente, que a gente conhece, né, as teorias que trazem o sistema nervoso autônomo, divide o sistema nervoso autônomo em simpático e parasimpático. A grande novidade da teoria polivagal é que ele introduz, né, uma subdivisão no sistema parasimpático, trazendo o vagal, o vago ventral, né, a região ventral, o ramo ventral do nervo vago, e também o ramo dorsal do nervo vago, né? Então, isso vai ficando claro aqui um pouco mais para vocês, né, que o que a gente tem assim no nosso cotidiano, né? Essas imagens aqui trazem para vocês, olha aqui essa mãe fazendo contato com o bebê, esse casal, outro casal aqui, amigos, pessoas abraçadas, os cachorros sorrindo. Então, esses são estados, né, de segurança e de sociabilidade, em que o nosso sistema, como Borges fala, o nosso sistema de engajamento social está ativado e estamos dispostos mesmo a trocarmos e conhecermos e aprendermos e ativarmos a nossa curiosidade. É esse o nosso estado que a gente desejaria, né? E tá o tempo todo, estado padrão, em que a gente quer que os alunos estejam na escola, sentindo-se seguros, sociáveis, abertos para aprendizagem, para os relacionamentos, para a cooperação, para a troca. Características tão decisivas e fundamentais, principalmente aí, nesse novo século, né? Em que a gente vai precisar cada vez mais aprender a cooperar. Então, se eu estou nesse estado, está tudo bem. A pergunta que eu faço é possível eu me conectar com os outros, né? É possível formar esse vínculo? É possível eu estar dentro do relacionamento de forma segura? Se for possível, esse é um bom lugar para estar, né? Mas a gente sabe que a vida tem percalços, o dia a dia da gente acontecem coisas, e é natural que em alguns momentos a gente saia desse estado ventral, né? Desse sistema ventral, e a gente parta para o sistema de luta, né, que está relacionado à mobilização do simpático. Então, aqui eu trago para vocês alguns exemplos de luta aqui com a vocalização, né? É a luta também vocalizada, e também aqui um exemplo de mamíferos, né, que também estão com esse simpático ativado. Então, a gente sabe que quando a gente não está em segurança, o primeiro movimento do sistema nervoso é ir para a luta, né? E aí a pergunta que eu faço é possível me proteger sendo assertivo, encarando a ameaça de frente, lutando? Assertivo, inclusive, isso é super importante, porque às vezes a gente precisa apenas usar a fala, né? Muito mais interessante em termos de proteção que eu use a fala, a vocalização para me proteger, porque necessariamente eu mostre as garras e vá e ataque a pessoa. Então, se não for possível ser assertivo, ou se não for possível encarar essa ameaça de frente e lutar contra ela, a próxima opção é a fuga, né? Então, aí a gente já tem uma outra opção que também é um caminho natural do sistema nervoso, que aí ainda é o sistema simpático. Se for possível fugir, maravilha, eu termino, eu fujo, me protejo e posso retornar para a segurança. Se não for possível nem lutar nem fugir, aí a gente tem um terceiro estado, que é o estado de congelamento, que aí já é um estado do vago dorsal, né? A paralisia, a dissociação, né? Então, essa é a novidade que Stephen Porges traz, que antes a gente tinha um sistema que era o freio, o parassimpático, e o sistema, o acelerador, né? A gente pode fazer essa analogia do simpático sendo acelerador e do parassimpático sendo freio. E a novidade da teoria polivagal é exatamente desmembrar, né, como eu disse, o parassimpático nesses dois ramos. Então, o congelamento, a gente tem aí uma ativação dorsal, da região dorsal do nervo vago. Então,
essa é a última resposta possível quando não há outras respostas possíveis, né? Então, a gente tem aqui um exemplo de uma pessoa colapsando, desmaiando. Temos também aqui o exemplo dessa chita, né? Pegando um animal morto, e ele, certamente aqui, se ele não já está morto, ele está em paralisia, com esse vago aí dorsal ativado, né? São maneiras que nós temos de nos proteger, né? E isso é super interessante, e a gente leva isso para os professores, essa noção desses estados fisiológicos, como é que eles vão mudando durante o dia e como é que eles podem nos atingir nos nossos relacionamentos. Então, a gente começou a trabalhar e temos trabalhado nesse conceito de, em primeiro lugar, ajudando os professores a perceberem como é que esses estados eles vão se modificando durante o dia, né? Quando é que eles estão se sentindo seguros, quando é que eles estão com uma mobilização simpática, uma ativação de luta ou fuga, ou quando muitas vezes eles partem para o sistema dorsal que os paralisa, congela e faz com que haja dissociação, né? Quando eu falo em dissociar, eu estou falando de se ausentar mesmo, né? Do corpo e da experiência do aqui e do agora, muitas vezes perdendo o contato, né? Com o próprio corpo, com o sentir, com os membros periféricos, né, que perdem sangue, perdem força, colapsam, perda de tônus muscular, perda de capacidade de interação, né, cortical com o outro, porque a gente sabe que o córtex é desligado nesses casos, né? Outro dia eu estava conversando com um amigo que foi perseguido por um ladrão e chegou na casa da irmã. E quando ele chegou, ele não conseguia lembrar o número de telefone, não conseguia lembrar o número do apartamento. Ele sabia que a irmã dele morava ali, o nome dela apenas, né? Então, ele entrou numa mobilização simpática, caindo ali no dorsal, a ponto de esquecer mesmo, né? De perder funções corticais importantes, né? E isso acontece na escola, né? Quantas crianças vão para a escola e a gente às vezes traz o rótulo, né, de TDAH, hiperatividade, quando na realidade existe ali um dado fisiológico importante, muitas vezes ignorado, e por nós, né, pela própria ignorância que nós temos em relação ao sistema nervoso, em relação a tudo isso que estamos falando aqui, principalmente professores, educadores, que não são treinados nessa direção, né, nos cursos de pedagogia, nos cursos de licenciatura, não se fala sobre isso, não se fala sobre o emocional, sobre a importância de conhecermos as emoções, de lidarmos com os nossos estados fisiológicos, de lidarmos com a interação com o outro, com esses dados de segurança. Então, o que nós temos trazido aí para os professores é essa possibilidade de compreendermos esses estados. Em que sentido? Como é que eu entro nesses estados, né? Como é que eu caio na mobilização, como é que eu caio direto, muitas vezes, no dorsal e paraliso diante do que eu preciso fazer diante daquele aluno, ou eu fico muito mobilizado no movimento de luta e fuga, coração acelerado, às vezes falamos coisas que não devemos falar, né? E não conseguimos, de fato, enxergar o aluno diante de nós, né? Então, esse é um ponto fundamental que o professor possa compreender. Quando é que esses estados eles aparecem, né? Quais são os gatilhos que provocam a mudança de estado, essa saída da minha situação de segurança, quando eu perco contato com a ativação vago-ventral. E um outro ponto é como é que eu posso retornar para o sistema ventral, né? Para que eu possa me sentir seguro novamente, eu possa me relacionar de um outro lugar. Além disso, temos também a possibilidade, aí vem o importante, né, dentro dos relacionamentos que ocorrem na escola, não só que o professor, em primeiro lugar, se conheça, conheça os seus próprios estados e suas variações e possa aí fazer os seus movimentos necessários para que ele possa ficar mais engajado, mas também que ele possa ajudar os alunos, aí entra a parte mais educativa, mais metodológica, mais direta, né? De ensinarmos os alunos a também fazerem esses exercícios, aí a compreenderem os seus estados, né? Por exemplo, através da respiração, né? A gente sabe que uma respiração muito curta, muito ativada, né? Ela diz que estamos no estado simpático.
É possível aprender nesse estado simpático? Não, porque nós só aprendemos quando nos sentimos seguros, né? Então, como é que eu posso ajudar esses alunos a saírem dessa ativação simpática e voltarem para uma ativação de mais segurança, né? E a teoria polivagal, sem dúvida, nos traz um modelo que nos ajuda muito. Eu quero compartilhar aqui com vocês um pouco do que Stephen Porges fala, né? Assim, definindo o que é que a teoria polivagal propõe, um modelo neurofisiológico de segurança e confiança, né? Eu quero fazer uma distinção aqui, ou melhor, mostrar como é que segurança e confiança caminham juntos, né? Não existe segurança sem confiança, então é preciso que eu confie em mim mesmo e confie no outro para que o sistema de segurança possa estar presente, né? Não confundir segurança com conforto, porque às vezes a gente diz assim: eu me sinto seguro porque aqui é confortável, mas eu posso, às vezes, estar no hotel 5 estrelas, me sentindo extremamente inseguro, e posso, muitas vezes, estar num lugar bem simples, no meio da rua, bem acompanhado e com uma neurocepção, né, uma percepção de segurança muito mais presente do que se eu estiver num lugar confortável. Então, conforto é diferente de segurança, e confiança é o embasamento que eu preciso para ter segurança, né? Então, o modelo enfatiza que a segurança é definida pelo sentimento de segurança e não pela remoção da ameaça, né? Então, por exemplo, as escolas se dizem seguras, por exemplo, quando elas usam cadeado na porta, ou tem 3 seguranças na porta, ou quando as portas das salas estão fechadas. Todos esses são aspectos importantes para gerar segurança física, mas segurança não é apenas isso, né? A segurança está relacionada a uma percepção de segurança, né? Cada um tem uma história própria, cada um de nós traz a sua própria história, e o que é seguro para mim pode não ser para você, e vice-versa, né? Então, o sentimento de segurança é algo que vai variar de sujeito para sujeito, né? E não tem a ver apenas com a remoção da ameaça. Apesar de necessário, remover a ameaça não é suficiente. Precisamos também de pistas de segurança. Então, eu grifo pistas de segurança aqui exatamente para mostrar que no processo educativo o professor precisa aprender a como gerar, né, essas pistas de segurança, né? Por exemplo, a prosódia da minha fala, quando eu estou sob ameaça, quando o meu sistema vai para o simpático, cai ali no vago dorsal, é mais difícil para mim, por exemplo, ouvir a voz humana e distingui-la dos sons ao fundo, né? O meu ouvido médio, que está o músculo esse músculo está conectado através de uma inervação ao nervo ao vago ventral. Quando está sob ameaça, essa contração do ouvido médio faz com que eu não consiga perceber a voz humana. Então, se eu estou diante de alunos que estão se sentindo ameaçados, inseguros, e eu aumento a frequência, o meu tom de voz, eu estou trazendo ali uma pista de ameaça, né? No entanto, se eu mudo a prosódia da minha voz, se eu falo com uma voz mais melodiosa, mais prosódica, eu estou ali ajudando aquele indivíduo, né? Os alunos aqui no caso, no exemplo, a ativarem e a se sentirem seguros a partir da minha voz, né? Então, esse é um exemplo de uma pista de segurança. Como eu falei no início, eu vou trazer alguns exemplos aqui dos professores. Gostaria de trazer um exemplo de uma professora que trabalha na rede pública de ensino em Salvador, na rede municipal, com crianças de 8, 9 anos. E um dia, ela é uma pessoa informada com relação ao trauma, fez conosco a formação, e ela disse que um dia ela estava dando aula e no meio da aula passou um helicóptero sobre a escola. E ela percebeu que os alunos começaram a ficar muito agitados, ou seja, saíram da segurança que estava ali presente e foram ali e caíram ali no sistema simpático de mobilização e de uma agitação, né? E ela perguntou para eles o que estava acontecendo, e eles disseram: professora, é o helicóptero que está passando. E ela, muito curiosa, disse: mas eu vejo que vocês têm medo do helicóptero, o que é que pode acontecer? Porque eu estou vendo que vocês ficaram um pouco mais agitados. E um dos alunos levantou a mão e disse: não, quando a gente ouve barulho de helicóptero, muitas vezes é a polícia, e geralmente acontece alguma coisa terrível no lugar onde a gente mora, né? Nas comunidades,
E a gente sabe aí os contextos de segurança, né, que a gente tem nas grandes cidades como Salvador. Então, para essa criança, né, a percepção, ou melhor, a neurocepção, que é um termo inclusive acunhado por Steven Porges, né, abrindo um parêntese aqui, a neurocepção é uma capacidade inconsciente que todos nós temos de detectar sinais de segurança ou sinais de ameaça nos ambientes, né, e nas pessoas também com quem nos relacionamos. Então, a neurocepção dessas crianças, dessa escola especificamente, era uma neurocepção de perigo e de ameaça diante do som do helicóptero, que talvez para um aluno que não tem essa experiência de vida nas comunidades, seria apenas um som a mais, que talvez incomodasse, mas que também não as colocaria num estado de alerta e num estado de ameaça. Então, foi o que essa professora fez, sabendo da importância de se trazer pistas de segurança, né, para promover mesmo pistas de segurança para que os alunos voltem para o sistema de segurança, né, e passem a entrar e ativar esse sistema vago-ventral. Ela disse para eles, explicou para eles o que era essa neurocepção, que eu acabo de falar aqui para vocês, disse para eles que eles tinham o direito de se sentir assim, que ela compreendia de onde vinha isso, e que tudo bem ter essa ameaça, só que agora eles estavam ali na sala de aula com elas, com ela, e que ela ficaria com eles o tempo que fosse necessário para que o medo que eles sentiam passasse e que eles pudessem novamente voltar às tarefas dele, né? Então, a professora usou um outro artifício, claro que durante esse processo ela usou a prosódia correta, que ela foi treinada para isso, usou também a afirmação da presença de um vínculo, né, afetivo entre ela e os alunos. Ou seja, eu não vou deixar vocês porque vocês estão com medo, ou não vou rechaçá-los pelo medo que vocês estão sentindo, muito menos criticá-los porque vocês estão se sentindo ameaçados pelo som de um helicóptero. E ali ela conta que foi um momento educativo mesmo, um momento em que ela pôde trazer esses temas e reforçar diante deles a importância do vínculo, né, e compreender nela mesma quanto é importante esse vínculo seguro na aprendizagem. Então, essa professora, ela não apenas removeu uma ameaça, ela trouxe para a sala de aula as pistas de segurança, né? E ela relata o quanto isso tem ajudado ela a fazer crescer e a florescer mesmo entre ela e os alunos um relacionamento de segurança, de confiança, de troca e, claro, isso tudo tem como efeito a aprendizagem, né? Porges também diz que a segurança é um recurso crítico. Se o nosso sistema nervoso detecta a segurança, ele não é mais defensivo. Quando não está mais na defensiva, os circuitos do sistema nervoso autônomo sustentam a saúde, o crescimento e a restauração. E eu aqui acrescento a aprendizagem, né? Estamos falando de crescimento, de restauração, de transformação e de possibilidade de sair dessas respostas adaptativas, né, respostas de sobrevivência para novos lugares de crescimento, de restauração, de saúde e de aprendizagem. É uma hierarquia, ele diz, né? Existe esse conceito da hierarquia. E o mais importante para o nosso sistema nervoso é que estejamos seguros. Quando estamos seguros, coisas mágicas acontecem. Elas ocorrem em vários níveis, não apenas em termos de relações sociais, mas também na acessibilidade de certas áreas do cérebro, certas áreas de sentir prazer, sendo expansivos, criativos e também muito positivos. Ou seja, é tudo que a gente quer que os nossos alunos, né, é um estado em que a gente deseja que os nossos alunos estejam, expansivos, criativos, positivos, abertos a sentir prazer, porque a aprendizagem deve ser um processo prazeroso, um processo que me engaja e que me faz entrar em contato com as outras pessoas, cooperar, etc., né? Eu entendo muito que na nossa cultura a gente está ainda muito impregnados por uma cultura de competição, e quando a gente fala em competição, a gente está falando em ativação simpática, né, de lutar contra o outro, de ser o melhor, né? E estudando, né, Edgar Morin, o pensamento do século XXI, as diretrizes para a educação do século XXI,
Um dos tópicos importantes que a gente precisa falar e precisamos trazer à tona é o fato de que precisamos cada vez mais aprender a cooperar. Se a gente observar a nossa sociedade hoje, o que mais precisamos são de profissionais que estejam dispostos a fazer parcerias, a cooperar, a fazer trocas, a se comunicar de forma inteligente, assertiva. E para isso nós precisamos estar mediados, né, por um sistema que nos traz essas características, né? A teoria polivagal, ela nos explica com muita clareza como é que esses estados fisiológicos de segurança, eles podem ser alcançados, eles podem ser preservados e eles podem ser expandidos nos relacionamentos. Porque sabemos que o nosso sistema nervoso, ele é contagiante, né? Ele contagia, ele contamina as outras pessoas. Então, se eu estou do lado de uma pessoa que está cronicamente sob ameaça, né? E eu posso dizer a vocês, conhecendo bem como eu conheço a área de educação e professores, e treinamentos e conversas com professores, tanto das redes públicas quanto particular, hoje nós temos professores adoecendo, professores extremamente estressados, professores que desejam se aposentar, que querem férias, que esperam sexta-feira e que perderam mesmo o prazer, o contato de estar na sala de aula. Isso tudo é um processo de contaminação, né? De contaminação mútua. O professor contamina o aluno contamina o professor, e o que a gente tem é um ciclo vicioso, né? Que se fecha ali no domínio das ativações simpática e dorsal, de paralisia também, muitos professores paralisados, congelados, dissociados, né? E isso traz efeitos muito perniciosos para o processo de aprendizagem. Então, conhecendo a teoria polivagal, aprofundando-se nesses conceitos, né, a gente pode ir compreendendo melhor como o que precisamos fazer e que diretrizes nós precisamos criar dentro dos currículos e dentro das propostas educacionais para que a segurança possa ser vista como o carro-chefe, né, do trabalho educativo. Hoje eu estou convencido disso. Vou compartilhar aqui com vocês, fizemos ao final do nosso curso, da nossa formação, um exercício de fazer um mind map, né, uma teia, colocando no centro a palavra segurança. E colocamos ao redor tudo que tinha a ver com segurança. E aí a gente chegou à conclusão que tudo tinha a ver com segurança. Tudo que nós tínhamos feito ali naquelas 70 horas quase de trabalho estavam profundamente conectadas à segurança, né? Por exemplo, as escolas são lugares ainda de muita avaliação. Então, a avaliação é um momento de extrema insegurança. Nenhum sistema nervoso consegue ficar sob a ativação ventral, né? Com o sistema de segurança engajado, quando estamos sendo avaliados, quando estamos sendo criticados, quando existe uma nota, né? Para ser dada. É claro que, como educador, eu não sou contra as avaliações, e, no entanto, eu não posso deixar de pensar sobre isso, né, e trazer essa reflexão, porque muitas escolas já estão trabalhando com sistemas, por exemplo, de projetos, que são atividades em que o currículo social, o currículo das habilidades sociais, tem prioridade sobre os conteúdos acadêmicos, né, que são super importantes, mas que precisam estar conectados e fazendo um link importante aí com os conteúdos sociais, né? Então, os projetos, eles, apesar de ser um ato de avaliação, ele meio que traz esse ato avaliativo para o social, para a troca, para a cooperação. Então, isso diminui um pouco essas tensões, né? Borges fala muito também dos ambientes hospitalares, que são ambientes também são avaliativos, né? Não deixam de ser que você vai fazer um exame, você não sabe o que esperar, existe muito pouca previsibilidade, os ambientes são inóspitos, não tem um aconchego, você não tem uma informação clara, muitos médicos também estão adoecidos, estão desconectados do ventral, então eles também estão em luta e fuga, ou estão dissociados, não conseguem perceber, não conseguem ter esse engajamento de troca de olhar, da prosódia da voz. Então, ele também traz uma reflexão muito importante sobre a saúde, né? Sobre os sistemas de saúde, os hospitais, os locais onde a gente vai buscar esse apoio e acaba encontrando, em muitos casos, contextos
que mais nos adoecem, né, ou tornam essa restauração, essa saúde, crescimento e restauração algo mais difícil de ser alcançado, né? Então, são reflexões importantes aí, e eu trago a saúde também junto com a educação, até mesmo para mostrar para vocês a relevância, né, dessa teoria para esses contextos. Gostaria de apresentar para vocês agora um recurso que nós utilizamos com os professores, que se chama Segurômetro, né? O recurso do Segurômetro que nós criamos juntos. O Segurômetro nada mais é do que uma escala, né, que a gente leva para a sala de aula. E essa escala, ela pode ser feita de papel, de cartolina, tanto faz. E é um recurso que os professores levam, de maneira que os alunos possam gerenciar o nível de segurança em que eles se sentem ali em determinados momentos, né? Então, na prática funciona colocando essa régua, essa escala na carteira escolar, né? E o aluno vai ali e de vez em quando o professor pergunta: como é que está o segurômetro de vocês? Ah, professora, está 10. Estou me sentindo super seguro. Como é que vocês sabem disso? Ah, minha respiração está calma, né? Eu sinto que eu estou engajado, eu estou pensando com clareza, eu estou aberto a olhar para os meus colegas, estou prestando atenção à aula, eu consigo me concentrar, eu consigo me focar, né? E um outro aluno, de repente, pode dizer que ele está no 7, porque antes ele estava no 10, mas algo aconteceu ali, sei lá, ele discutiu com um colega ou se deparou com um exercício que deu uma ativada neles, que eles não conseguiram responder, né? Então, esse segurômetro, ele vai ajudando o aluno e o professor a fazer um gerenciamento emocional, né? Esse é um trabalho profundo de inteligência emocional, de cuidado consigo mesmo e de ativação de uma consciência corporal, né? Porque o segurômetro, ele não está solto apenas na fisiologia, né? Ele tem toda uma relação com o que está acontecendo no momento, com o meu corpo, né? Com a fisiologia do meu corpo, com os meus batimentos cardíacos, com a minha capacidade de me engajar com o outro, de perceber o meu ambiente ao redor, né? E de aprender, principalmente de aprender, né? Porque é o que a gente deseja. Como eu falei anteriormente, se eu estou sob ameaça, vai ser muito mais difícil para mim aprender, né? Então, esse aspecto é fundamental. O segurômetro, ele também tem uma característica de trabalho de autoconhecimento e também de respeito às diversidades, né? Eu falei para vocês anteriormente um conceito importante, que é a neurocepção, né? Que é uma percepção subcortical de perigo e de ameaça, um radar interno inconsciente que nós temos, que nos diz, né, se determinada situação é ameaçadora ou é segura, né? E essa neurocepção, como eu também já disse antes, ela é formada a partir do contexto em que eu vivi e que eu vivo. Tem a ver com a minha história. Pode ser que uma barata no box do banheiro para mim seja algo aterrorizante, em que eu desmaie ao ver a barata. Pode ser que para uma segunda pessoa a barata no banheiro seja algo que me incite uma ativação simpática, que eu vou lá, mato a barata, né, luto contra ela e volto ao meu estado de segurança. E pode ser que a barata fique lá, eu fique aqui, tomo meu banho, olho para ela e tá tudo bem, eu me sinto super seguro, né? Só que a barata tá ali, tá visível, né? Então eu não estou falando de neurocepção aqui, eu estou falando da percepção de uma realidade que está clara ali para mim. Só que muitas vezes essa barata, né, isso que me incomoda e que me dá e que cria esses estados de ameaça, de insegurança, ela não está visível. Ela está em algo que é percebido pelo meu sistema de forma subcortical, porém eu não consigo nomear de onde vem a ameaça, eu não consigo nomear de onde vem inclusive a segurança. Por que eu estou me sentindo tão bem aqui? Eu não sei, acho que é o ambiente, acho que é o som que está tocando, acho que é a sua voz, acho que é o seu olhar, né? Então, a neurocepção foi um termo que Porges criou para designar esse tipo de percepção que é mais inconsciente dos ambientes. E voltando ao segurômetro, quando a gente fala ensinar os alunos sobre neurocepção, ensina também para eles sobre diversidade, sobre diferenças, né? Que cada pessoa tem uma forma de estar no mundo, cada pessoa tem uma maneira de encarar os seus desafios, né? Que, por exemplo, sentir medo de uma barata
por menor que a barata seja, não é uma bobagem. Aquilo ali está amparado numa história de vida, num aspecto individual que precisa ser respeitado, né? Então, eu compreendendo isso, né, falando, sendo um aluno e percebendo que cada um de nós tem uma maneira única de observar o mundo, de se sentir seguro ou ameaçado, eu posso não só respeitar as diferenças, mas principalmente oferecer o suporte às pessoas que, porventura, estejam se sentindo ameaçadas. Então, isso, o segurômetro também tem essa função de trazer à tona a possibilidade de eu auxiliar o outro, de eu cooperar e de oferecer um espaço seguro para as pessoas. A neurocepção, ela também é uma entrada interessante junto com o segurômetro, principalmente o segurômetro, que os alunos também têm aprendido que, para ajudar uma outra pessoa, eu preciso primeiro olhar para mim mesmo, né? A gente traz as histórias de avião, né? Algo que acontece no avião, que a gente ouve, quando a gente viaja de avião, a gente ouve nos microfones. Em caso de despressurização da cabine, máscaras de oxigênio cairão automaticamente à sua frente. Primeiro coloque a máscara em você e depois ajude uma pessoa que porventura não consiga colocar a máscara. Né? Essa é a regrinha básica do avião que a gente tem levado para as escolas e para os ambientes educativos, mostrando para as crianças e para os adolescentes que eu preciso também do autocuidado. Né? Outro dia uma professora estava relatando que ela viu uma menina colapsar mesmo, desmaiou, ou ficou muito assustada, jogada no chão, e os coleguinhas vieram para ajudar, e eles estavam tão agitados que a coisa só piorou, porque eles formaram um grupo em cima dela, tentando protegê-la, né? E aí a professora deu uma aula ali sobre neurocepção, claro que aplaudindo o movimento que eles fizeram de ajudar essa colega, de dar para ela esse apoio, mas ao mesmo tempo mostrando para eles que, se eu vou ajudar uma outra pessoa e o meu segurômetro baixa o nível e eu estou sob ameaça, eu vou contaminar a outra pessoa com a minha própria sensação de ameaça, né? Então, isso também ajuda aí a gente ir movimentando os alunos nessa consciência de si mesmos e de como é que eles podem ajudar a cooperar de um lugar que amplie a pista de segurança, né? Que não apenas remova a ameaça, remova o perigo, mas que crie ambientes que são cada vez mais seguros. E a segurança nos ambientes escolares está intimamente conectada à segurança nos relacionamentos, né? No passado, a gente falava em inglês, né, que a gente tem os três R's dentro do contexto da aprendizagem. O writing, né, que apesar de começar com W, o som é de R, writing, reading e arithmetics, que é a aritmética, né? Então, leitura, escrita e matemática, né, seriam os três pilares da educação. Hoje, o que a gente traz são três R's novamente, só que cada R vai se referir a relacionamento. Então, o primeiro R, ele é o relacionamento que eu tenho comigo mesmo, o segundo R é o relacionamento que eu tenho com os meus alunos, e o terceiro R são os relacionamentos que acontecem no contexto escolar, né? Então, quando a gente fala em relacionamento, em vínculo, em estados, estamos falando em estados fisiológicos que nos abrem para os relacionamentos ou que nos fecham, impedem que os relacionamentos aconteçam de forma saudável, né? Então, o tema do relacionamento e a teoria polivagal estão aí caminhando juntos o tempo todo, ok? Então, caminhando um pouco mais, a gente traz também um conceito de Daniel Siegel, que é o conceito da janela de tolerância, né? Trazendo para os professores esse conceito, que é uma imagem importante aí na compreensão desse. Não só isso se adequa muito à teoria polivagal, à janela de tolerância, e é um recurso extremamente importante nessa lida aí diária com os nossos estados de segurança e com as variações que vão acontecendo. Então, o conceito de janela de tolerância é uma zona de excitação em que uma pessoa é capaz de funcionar de forma mais eficaz, né?
Então, uma pessoa traumatizada, por exemplo, tem essa janela de tolerância bem estreita, né? É quando a gente diz assim, eu tenho pavio curto, eu sou uma pessoa de pavio curto, eu me irrito facilmente, ou eu hipoativo facilmente. Então, a gente tem aqui, quando eu saio da janela de tolerância para cima, eu tenho uma hiperativação, ou seja, eu entro numa ativação simpática, né? E me movimento, luto, fugindo, ou xingo, grito, por aí vai, né? A janela de tolerância é essa zona de segurança, ou seja, é quando estamos nesse estado vago ventral, e a hipoativação estaria relacionada a uma queda, né, de contato com a experiência, com a dissociação, congelamento, que seria uma ativação vago-dorsal. Então, temos trabalhado também com os professores essa noção de janela de segurança, né? Quão ampla está a sua janela de segurança? O quanto você pode ficar nela e o que é que te tira dela, né? Então, essa imagem também que quis trazer aqui para vocês é uma imagem interessante é um apoio imagético que nós damos aos professores, deles compreenderem aí quando eles começam a sair da sua janela de tolerância, e isso, obviamente, está super conectado ao recurso do segurômetro. Quanto menos seguro eu tô, menor a minha presença dentro dessa janela de tolerância. Então, eu vou hiperativar, eu vou hipoativar. Então, trazendo aí a janela de segurança apenas como mais uma imagem, um recurso que a gente tem aí para essa compreensão. E agora eu quero trazer para vocês os estados combinados, né? Nós vimos os estados de o vago ventral, que é a segurança, o vago o simpático, que é a mobilização, né? E o vago dorsal, que é a imobilização, ou seja, o congelamento com a presença do medo, com a presença da ameaça, né? No, os estados combinados são os estados desejáveis, né? Porque, claro, que essa é uma separação didática, e os estados existem matizes, né? Dentre todos esses estados. Então, o primeiro estado combinado é o estado de imobilidade em segurança, como vocês estão vendo aqui, né, nessas imagens. Aqui está uma mamãe com seu bebê durante a amamentação, a capacidade de ficarmos imóveis, né, com o parassimpático ativado, o parassimpático ventral, né, e ao mesmo tempo o vago dorsal, né, o dorsal ativado, um imperativo, inclusive, nesse tipo de relação de amamentação. O bebê precisa, de alguma forma, estar parado, a mãe também precisa estar parada, para que a mágica acontece, né? Aqui um abraço, como vocês podem ver, olhos fechados, parados, imóveis e sentindo aí essa presença dessa energia ventral, né? De segurança, né? Então, temos aqui a imobilidade causada pelo dorsal, né? Associada à segurança. E essa figura aqui é interessantíssima, eu mostrei para vocês no anterior em que uma chita estava pegando uma presa, só que aqui a gente tem um outro contexto completamente diferente, que é uma mamãe leoa segurando o próprio filhote na boca, né? E aí vocês sabem que esse filhote, obviamente, não está sob ameaça, muito pelo contrário, está se sentindo absolutamente seguro, porém é um imperativo que ele fique imóvel, inclusive porque ele pode se machucar. Então é uma forma que a mamãe tem de levá-lo de um lugar para outro, em segurança e em imobilidade, né? Então, a gente sai daquele estado dorsal exclusivo, em que o que eu tenho é uma imobilidade associada ao medo, para um estado que também é de imobilidade, porém mediado por um sistema ventral que traz segurança, né? Esse é o estado combinado chamado imobilidade em segurança. Quando a gente leva para a sala de aula, também desejamos que os nossos alunos, em alguns momentos, né, estejam imóveis, estejam parados e possam, por exemplo, focar numa atividade, fazer o que é necessário ali, dentro de uma imobilidade em segurança. Muitos alunos, principalmente os alunos que chegam com diagnósticos de déficit de atenção, de hiperatividade, a dificuldade que eles têm é de ficarem parados. Por que é difícil para eles ficarem parados e focarem no que eles precisam focar? Exatamente por quê? Isso muitas vezes está associado a um trauma, né? Que aí é outro tema. O trauma
está profundamente associado a uma imobilidade associada ao medo. Então, ficar parado, sentadinho na carteira, prestando atenção à professora, é algo difícil de fazer com alunos que trazem um trauma, né? Principalmente, geralmente, traumas relacionados à vida intrauterina, nos primeiros anos de vida, que não conseguem ficar na imobilidade sob segurança. A imobilidade, para eles, os leva diretamente para estados mais dorsais e mais ameaçadores, né? O outro estado combinado, super interessante, é o estado do brincar, né? E brincar aqui não é apenas para criança, é também para os adultos, né? A gente pode brincar como adultos também. O brincar é, no inglês, originalmente, o play. A gente sabe que play é um verbo no inglês e pode significar muitas coisas, né? Tocar, brincar, jogar, etc. Então, a minha tradução foi do brincar, né? O Stephen Porges fala em play, no original em inglês. Então, a brincadeira é um estado combinado entre o simpático, que mobiliza, que dá movimento, que ativa, que faz a gente correr, porém mediado pelo vago ventral. Então, diferente de uma luta, diferente de uma briga, né, em que a minha expressão facial é de ah, eu estou ativado e vou acabar com você, né? Qual a diferença entre uma brincadeira de luta e uma luta de verdade? É que eu estou emitindo, através dos meus estados, da minha fisionomia, que também os músculos da face, né, estão conectados a esse sistema vago ventral, eu expresso através da minha face, né, através da minha vocalização, que o que estamos fazendo é uma brincadeira. Então, eu estou com o meu simpático ativado, sim, né, eu estou no movimento da luta, ou eu estou na mobilização, porém, a minha mobilização é uma mobilização mediada, né, pelo vago ventral. O vago ventral nos dá a possibilidade, como mamíferos, né, é que eu não entrei muito a fundo aqui em teoria polivagal, mas a teoria polivagal, ela é uma teoria com a base evolucionista, né? Então ele traz o conceito, os estudos dele parte ali da evolução desse sistema nervoso, né? Então, quando dentro dessa escala evolutiva surge os mamíferos, surge também pela necessidade do vínculo, do cuidado com a cria, surge a necessidade, a pressão evolutiva do desenvolvimento de um sistema de vínculo, um sistema de segurança que possa promover estados como esse aqui dessa mamãe com o bebê, né? Da amamentação, do vínculo, da troca. A gente sabe que o bebê humano, ele chega ainda não preparado, né? Pouco mielinizado, com vago ventral ainda não mielinizado, mas com um sistema dorsal bastante possante, potente, visceral, né? Então, esse bebê, ele precisa do vínculo para se desenvolver, né? E precisa principalmente de um vínculo seguro para ter um desenvolvimento saudável. Então, o surgimento desse ramo, né, através aí de milhares de anos de evolução, ele vem atrelado a essa necessidade mamífera dessas ativações, ok? Então, temos aí o brincar, né? Eu não vou mostrar para vocês os pilares. Então, já estou chegando aqui às minhas palavras finais. Gostaria de enfatizar aqui a importância do conhecimento dessa teoria, do quanto temos, né, realmente andado de forma significativa no conhecimento desse trabalho, na integração dos professores, né? As aulas são aulas práticas, em que a gente sente no nosso próprio corpo a importância desses estados, né? Temos trabalhado com o que a gente chama de escada polivagal, a partir de uma autora chamada Deb Dana, né, que é uma terapeuta americana que traduz, vamos dizer assim, a linguagem de Stephen Porges, tornando ela mais acessível, porque Stephen Porges é um acadêmico de mão cheia, então os textos dele são textos bem, bem pesados academicamente, e ela tem tido essa tarefa, tem assumido essa tarefa, já escreveu dois livros importantes sobre a tarefa de traduzir mesmo essa linguagem mais técnica, mais acadêmica, para o contexto terapêutico. Vale dizer aqui que quando Porges, ele fala isso muito nas entrevistas, nas palestras, ele disse assim: eu jamais imaginei que esse trabalho que eu desenvolvo poderia um dia ter uma aplicação prática tão, tão clara
né, nos contextos de terapia. E aí eu posso dizer também no contexto da educação e dos relacionamentos, né? Então, hoje ele tem trabalhado bastante no sentido de popularizar esse conhecimento, por isso eu agradeço muito a oportunidade de estar aqui falando no congresso, dentro de uma universidade, com certeza aí para muitos educadores, muitas pessoas interessadas na área de educação, sobre a teoria polivagal. Então, ele tem se empenhado bastante nisso, e como um bom aprendiz aqui que sou, da teoria polivagal, eu também me engajo nessa energia ventral de troca, de cooperação, de ampliação dessa compreensão, tentando, gente, cada vez mais, apesar do título ser teoria polivagal, e muita gente não sabe nem para onde vai isso, né? Muitos professores. Eu posso dizer que 99%, talvez até mais, dos educadores nunca, e dos terapeutas também, talvez nunca tenham ouvido falar de teoria polivagal, apesar de ser uma teoria que está aí, que já está muito firmada no meio acadêmico, né? Existe muita referência a essa teoria em vários artigos publicados, né? Se você não conhece, dá uma olhada no Google, você vai ver muita coisa referenciando a teoria polivagal, é uma teoria firmada. Apesar disso, apesar de já ter aí quase 30 anos de estrada, é agora, foi nesses últimos 10 anos, com um avanço significativo que a gente sabe da neurociência nesses últimos anos, que a teoria polivagal apareceu aí como essa chave, né, esse recurso maravilhoso para a gente entender a segurança. Vale dizer que a teoria polivagal também é conhecida como a ciência da segurança, né? Então, estamos falando da ciência que explica a segurança. E eu repito, para encerrar, que a segurança é o tratamento. Quando eu estou seguro, o tratamento, no caso da educação, seria a aprendizagem, né? O resultado, a solução. Então, se eu estou seguro, é possível aprender, né? Se eu estou seguro, é possível ser criativo. Se eu estou seguro, eu posso me abrir para o novo, eu posso me abrir para a novidade, eu posso me abrir para a aprendizagem, eu posso estar mais paciente no processo, né? E as relações sob a égide da segurança, né? Sob a égide do sistema ventral, a educação, ela ganha um aporte significativo na facilitação do processo de aprendizagem. Eu encerro aqui as minhas palavras com mais um agradecimento. Obrigado por ter ficado comigo durante essa hora aí de palestra. Espero que tenha ficado claro para você, ou pelo menos causado em você o que causou em mim lá em 2019, quando conheci essa teoria, que foi muita curiosidade, muita vontade de aprender, de me aprofundar e de crescer a partir disso. Eu estou disponível para quem precisar, certamente os meus contatos estão disponíveis aí para vocês. Instituto Alegria no Instagram, arroba Instituto Alegria, e estou disponível aí para a gente expandir juntos esse conhecimento e aí todo mundo junto aí pela educação. Um grande abraço, muito obrigado e até a próxima.